2 vezes o 7. 7, 7. Não. Não. 2 vezes o 7. 14. Mas você falou 7, 7. Ah, mas tem como ser também, hein? É verdade. God, tem God, mesmo. God. Tem jeito de ser os dois. Só que nas próximas vezes que alguém te perguntar, acho que é melhor você falar pensando na tabuada mesmo. Tá bom. Você já mandou pinto no meu chat? Assista eu? Ah, eu sou um cara fascista, porque, tipo, assim, eu não sou muito fascista. Pode ver que eu só tenho uma foto de. Eu joguei a Rinha de Pratas com uma foto só. Mas agora eu vou começar a ser mais fascista, por exemplo, vou deixar você ir com em mais foto, vou deixar tirarem mais foto de mim, não vai ter problema não. A minha face tem que ser mostrada mesmo, não tenho, tipo, no começo eu tinha muito mais vergonha, agora eu tô mais tranquilo com essas coisas. Eu sou fascista agora. Mas eu entendo se ele for um pouco, porque, tipo, ele merece. Ele sentava na cadeira de bar na casa do Fallen e do Juan. A banda manda a sua mina sair fora. É a sua mina, porra, caralho, a sua mina sai do bagulho, Um você fala. dia, quando eu for global, eu vou ser metido também. Eu vou falar mal dos pratas. É a vida, tipo, acontece. Mas não é desumilde, é porque acontece. O Wave acabou de dizer que se te trombar na rua, ele te bate. Ah, ele não. Ah, mas ele mora, parece que lá no sul, lá do país, lá, vai ser difícil me achar na rua, eu nem saio de casa direito. Então pode vir pra cima, então, você não vai me achar mesmo. E se me achar, eu sei correr. E o que é mais errado ainda é você chegar ali atrás com a cara que o Fallen tá, assim, sorridente, meio tipo bocó, assim, vendo que os dois estão brigando. E tentar separar os dois com uma bexiga na mão. Eu acho que isso é um absurdo. A bexiga não ameaça ninguém. Ele tá batendo nas pessoas, mas não vai. Pode ver que não surtiu efeito nenhum. Falando que sobre a valentia, e eu lembrei do Fer, né? Eu acho que no cenário do CSGO, ele é o cara mais valente que tem. E ao mesmo tempo, é o cara assim mais maluco que eu já vi. Não só no cenário, aí quando fala de ser maluco, vai muito além do cenário do CS só. Ele é o mais valente do mundo mesmo, e o mais doido também. Tirar a camiseta pra net não. Do mundo, mas eu chego desconto, passa. Desconto. Como é que a palavra do sucesso é desconto, né? Consegue um desconto, tá tudo bem. Aí, pô, eu Desconto. chego lá e falo, pô, queria um desconto aí no. O carioca, ele fala errado, né? Sim, é. Eu acho que a formação da boca, tipo, gera um espaço para o ar fica preso debaixo da língua, alguma coisa assim. Eu achava antes, quando era menor, que o carioca tinha a língua presa, mas não é. Desconto. Ao mesmo tempo, não consegui entender absolutamente nada, eu só consegui entender que é o viado, mas eu gostei muito da parte que o Lucas, ele vem e pega uma arma. A gente vai chamar esse viado de Lucas agora, porque ele pega a arma que ele gosta, lá, ó, ele dá que é outra, ó, quer outra. É o Lucas, esse viado, né? Pera aí, deixa eu tentar entender. Se é o Lucas, peraí. Deixa eu tentar entender se é o Lucas. Se for o Lucas, a gente vai chamar esse viado de abertura de Lucas. Para mim é o Lucas, ele pegou a arma dele. Deixa eu tentar abrir aqui. Deixa eu ver. Não coloca a tela do Discord? Podem te trollar. É, estão pedindo pra tirar a tela do Discord aí, senão. Sai. Vixe, agora eu acho que já era. Eu vou ter que já fazer uma outra conta, já é isso?
Não, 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 não é isso não. É porque talvez eles podem mandar caules, caules real aí. Certo. Porque, por exemplo, vocês falam que a característica do proprê é ser maconheiro, mas eu não penso assim, eu acho que eles não agem assim por causa da maconha. Eu acho que eles são assim porque faz parte mesmo do jeito deles. Eles são assim o tempo todo, eles acordam assim, todo maluco, todo cheio de vontade de viver, de fazer as coisas. E xinga todo mundo, e se não tiver um palavrão na frase, a comunicação não funciona. É um negócio maluco. Eles estão discutindo. Pô, come só ração, pá, ração fitness, mas tá bravo. Então, às vezes, cara, você não consegue agradar todo mundo, entendeu? É, o cachorro brasileiro, ele... Mas, na verdade, não é porque ele não tá agradado. O cachorro, ele sempre vai latir mesmo. O cachorro, a função do cachorro é latir. Você dá pedigree. Mais rápido a música? Não, acho que agora tá bom, pô. O Eminem, é Eminem o nome do rapper, né? Então, o Fallen é o Eminem brasileiro. Só que o problema é que o Fallen, ele não rima. Ele devia rimar. Entendeu? Tá, parei. Então fala todo mundo tá, parei e para. E aí deixa, vou esperar todo mundo falar tá, parei. Então aí vai ficar branquinho. Vai, todo mundo fala tá, parei. Então logo. Tá, parei, tá bom. Agora vai, já foi todo mundo. Só fala uma vez só, senão não vai ficar, chegar a parte que fica branco.